Oi, eu sou a Renata do canal Vida Louca de Casada e hoje é dia 2 de setembro. Estou indo lá buscar a chave da nossa casa alugada e vou fazer um mini tour para mostrar para vocês a casa antes da gente entrar, a casa vazia, para vocês terem uma noção de como é a casa. Acompanha aí. A casa é bem pequena, por isso esse vídeo vai ser bem rapidinho. Na entrada já tem esse mini pátio, o bom é que é tudo de piso, vai ser fácil de limpar. E os cachorros vão ficar nessa parte da frente. É um pátio menorzinho do que eles estão acostumados, mas é o que tem de provisório, né? Aqui na parte do fundo eu vou colocar a casinha deles para ficar bem protegida com esse telhado. Entrando então na casa, tem a sala e a cozinha juntas. É uma casa bem estreita, ela é uma casa geminada. E eu quero ver como eu vou colocar todos os meus móveis aqui, porque são móveis grandes, principalmente minha mesa de jantar, né? Mas a gente vai dar jeito e vocês vão acompanhar nos próximos vídeos. Temos aqui o primeiro quarto, é o maior quarto e é o que tem com janela para frente da casa. Esse quarto vai ser onde nós e a Maia vamos dormir. E aqui tem o segundo quarto que fica nos fundos. Esse quarto vai ser onde vamos colocar 90% das caixas e coisas que não vamos mexer, que a gente só vai mexer quando ir para casa nova. Temos um banheirinho bem basiquinho que já veio com um balcão de pia. E aqui na parte dos fundos tem mais um patiozinho bem bom também para estender roupa, colocar as ferramentas, produtos de limpeza, etc. Metade dele é descoberto e metade dele tem um pequeno telhadinho, então vai ser bom que a gente vai conseguir deixar várias coisas ali protegidas do tempo. É bom que ela tem um muro bem alto, então acredito que fica bem protegida essa parte. Então, viram como vai ser nossa casa? Eu espero que caiba todos os nossos móveis e todas as nossas coisas. Vamos nos mudar amanhã. Na verdade, quando esse vídeo for ao ar, a gente já vai estar morando lá. Então, eu acredito que tudo isso aqui já vai estar lá e eu espero que caiba. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Acompanhem mais os conteúdos aqui no canal para ver todas as coisas que a gente vai fazer na nossa casa nova. Se você não sabe do que eu tô falando, que a gente comprou uma casa na planta, vou deixar aqui em cima o link para vocês darem uma olhadinha no vídeo e depois acompanharem todas as coisas que a gente vai fazer nessa casa nova. E eu espero vocês no próximo vídeo.